Salve galera, beleza? Eu sou o Afner Dorf e vamos dando prosseguimento aqui à série do detonado 100% de Medieval 2. Vamos agora aqui para a missão White Chapel. Essa missão aqui é uma missão bem curta. Ela é um pouco triste até no final da missão. Mas ela é bem fácil, né? Ela não é muito difícil, não. É uma missão que não vai ter boss. Aqui a gente vai ter um frasco de HP também. Bom, pra início, eu recomendo essa espada aqui, lógico, e um porrete. Mas a espada mesmo, encantada aqui, é mais utilizada. Tem bastante zumbis aqui no início. Cada zumbi já larga 5% da alma pra encher o cálice. Coitado, nem saiu do caixão, já perdeu um braço. É, 66% já, hein? Aqui tem uns policiais chatos que ficam perseguindo a gente. Hold it, please, sir. I need to see your membership card. Parece que eu preciso de um cartão pra entrar aqui. Esses policiais aqui que ficam na volta, ó. Não dá pra matá-los, né? Dá pra deixar eles tontos, mas eu não recomendo perder o tempo com eles, hein? Aqui, ó. Esse aqui eu vou ter que derrubar aqui, ó. Olha só, meu. Aí ficou um tonto, ó. Entrar aqui nessa casa primeiro. Aqui tem uma fonte de cura. As caixas aqui, ó, que tem a chave. Usar aqui a mão pra ativar um dispositivo aqui. Vai abrir essa estante secreta e vai pegar um item ali da missão. Griffin Shield. Escudo de prata, tava usando de bronze. Cooper, na verdade. Cooper eu acho que é cobre. Tipo de cobre, eu acho que é material. Aqui tá o cartão, ó. Só que não vai adiantar ainda, eu preciso agora de um disfarce. Ah, sai da frente. Hold it, please, sir. That's not your card, is it, sir? You haven't got a beard. A foto do cartão não confere com a minha. Também sou um esqueleto. Aqui mais uma cura. Completo já. Oh.
aqui. Ainda não tá completa, hein? Mas ficou no estilo, hein? Sir Daniel Forte Skill tá no estilo agora. Bom, precisa arrumar agora o bigode. Aí fica completo. Aí esses policiais aí chatos vão parar de me perseguir. Essa missão tem uma arma nova também. Tem a crossbow de fogo aqui dentro. Aí, crossbow de fogo, bem melhor que padrão, né? Não utilizo muito essas armas no jogo, mais pra matar boss, né? Posso coletar o cálice, hein? Tem um mini puzzle. Um de cada cor. Aí outro item que faltava. Esse aqui é o Unicorn Shield. Eu já tenho o Griffin Shield. Esses itens aqui servem pra pegar o bigode agora, né? Pra completar a fantasia. Não vou me alcançar nunca. Aqui tá o cálice, ó. Maldito. É aqui, ó. Aqui tem que usar. Aqui já é bom pegar marreta, ó. Vai sair tipo um rei dos zumbis aqui. Vai começar a fazer nascer zumbi sem parar aqui até ele morrer. Essa parte que tem que subir aqui, ó. Ficar melhor. Aqui é só suavidade. Nossa, tá cheio ali ainda. Aí. Agora sim tá completo o disfarce, ó.
Agora aqueles policiais lá não vão mais me atacar. Eu vou poder entrar agora no... tipo de um uma boate, um clube, aquilo lá, não sei o que é. Ali a gente vai receber um novo frasco de HP. Good evening. In you go, sir. Nossa, que véia bem feia. She was here. I told her what's been happening, but the Ripper is Olha a finura dos braços, mano. I think she's gone to find him. I tried to stop her, but she's a headstrong girl. If she means anything to you, you better find her before it's too late. Quick, hurry to the clock tower. But before you go, fortify yourself with this. Aí. Oito frascos de HP já, hein? Muito bom. Bom, deixa eu me lembrar agora. Acho que é por aqui. Agora é suavidade, ó. Tem que me recarregar um pouco da HP. Acho que eu até passei, acho que era o primeiro aqui. Aqui. Começa a parte ruim da missão. Onde a gente tenta salvar aquela mulher zumbi. Foi ceifada, coitada. Coitado. Bom, a gente não recebe aqui a arma por causa do cálice, galera. Porque a gente já recebe essa arma aqui que a gente pega na missão. Essa daqui é a Flaming Crossbow. Então só resta. Aqui, ó. Aí aqui já vai dar uma... Well, did you find her? A cutscene. And? Oh, no. She's dead and it's all my fault. I'll never be able to forgive myself. Anyway, I'm picking up some bizarre signals from the cathedral. We must investigate. No, not me. Oh, come on. Oh, quit. No, Dan, that's just what he wants. If we give up now, all of London will be his. And with London, the rest of the Empire will follow. He can have it. I don't care. Dan! Coitado. Então é isso aqui. A gente já... inicia a próxima missão, né? Os esgotos. Essa aqui, então, fica para a próxima parte, beleza, galera? Bom, então, aqui, galera, a gente já inicia, então, a próxima parte, a missão do esgoto. Espero que vocês tenham curtido. Eu vou ficando por aqui. Se gostaram, deixe seu like, seu compartilhamento para ajudar na divulgação. E inscreva-se no canal, beleza? Muito obrigado a todos e falou!